Lá vai ela descendo pelos prados de Yugarbi. É uma jovem aldeã de faces de flor de amendoeira. Sim, como a flor da amêndoa ou da roseira bravia, que crescem longe onde ninguém passa, nem o pó se levanta. Por que acender os andas que o sol não te queima as faces? Que sonhaste, Maria, que sentiste em teu jovem seio, para que teu sangue não seja ardente como o das outras? Um estranho clarão contorna os teus cabelos nus, e tua fronte é semelhante ao arqueado da lua. Quando pelas encostas da Dalercarlia vai, alva e pendida, luzindo por cima das ameixeiras primaveris. Eis que o vento da noite traz o frescor do amor perfeito, e as campânulas dos lírios soam o ângelus e a paz. Quase não se ouve o rincho do cavalo, o balir do cordeiro, o pipilo dos ninhos de andorinhas e o rumor dos bosques. Agora os jovens da Lecarliano seguem aos casais, mas tu, eleita entre as mulheres e por todos desejada, és como a menina que volta de sua primeira comunhão e que comovida quer passar em vigília a noite de Pentecostes, para de novo recordar as palavras que ouviste e de novo reviver o milagre que provaste. Regressa, Maria, regressa, pois já é tarde. Tua mãe se inquieta em pensar que passeia sozinha. És tão jovem, tão frágil como o ramo do salgueiro, e pelas florestas erra o urso que ataca. A rosa que carregas não é tua proteção? Foi um anjo que a trouxe de um jardim venturoso, para que possas caminhar sobre as serpentes e espinhos. Sim, o raio de luz que no crepúsculo desce do céu e reverbera sobre o lago. Se quisesses, como esposa de Deus, poderias tomar esse ponto luminoso para ir, hoje mesmo, ao paraíso.